Olha o detalhe que eu falei, pessoal. Aqui fica a calçada, ali em cima a ciclovia. Ah. E aqui, ó, ficam os bares. Bares na Cholete, Creperia, Pastelaria, enfim. Aqueles que estiverem passeando aqui, ó, precisar, tem aí os bares. Então vamos aqui, ó. Vou subir aqui pra gente ver. Aqui eu tô em cima de um bar. Esses recuos na calçada. Aí entra aqui na pracinha, nessa caminhada aqui da orla. Beleza? Aí, Coca-Cola sem açúcar. Os postes com a iluminação e mais arquibancada, pessoal, admirar aí o pôr do sol. Ah, deixa eu segurar para descer aqui, ó. Lá na frente o gasômetro. Essa aqui é a nossa orla da capital gaúcha. Aqui nesse trecho aqui fica a base da guarda municipal. Eles ficam aqui também. E é tudo bem vigiado, as câmeras aí, ó, pra todo lado. Dá uma certa tranquilidade, né? Beleza? Tem um acesso ali pelo outro lado. Deixar o carro lá, vir aqui caminhando, é mais tranquilo aqui, ó. É isso aí. Vou encerrar aqui mais um